gente, olha aqui, o pai e a mãe estão botando ali o tijolo. Só tem mais um aqui pra fazer a lareira. A mãe de chinelo e meia. Quando que a gente vai construir a lareira? Aí o pai é que sabe, por mim já fazia hoje. Meu Deus, quanta coisa. Ô, amor, eu boto isso aqui em pé pra passar o óleo? Não faz mal que vai grudar na areia? Ah, mas aí você coloca em cima de umas madeirinhas, né, amor? Ou em cima do tijolo. Tijolo? Mas vai quebrar o tijolo. Não, tijolo não, mas coloca em cima de umas madeiras. Em cima do pallet, de repente. Vocês conseguem virar ele. Quer pegar um pallet então? Verdade. Mas eu fui desligar a água, botar uma só carregar. Não, tu falou, vou buscar a vassoura. Então olhou a água e falou, mas vou desligar a água. E não levar a vassoura. Não. Tem problema. Parece que ele mesmo. Pessoa varrendo a praia. Não. Puxando com o rodo da água do mar.
Para vocês entenderem o que a gente está fazendo, é que aqui começava já a descer, ó. Então a gente puxou terra ali de trás para deixar no mesmo nível. Foi bastante, hein? Bastante terra, não parece, mas deixar no mesmo nível para a gente ganhar esse espaço aqui para poder colocar nossa lareira. Porque senão colocar na descida não dá muito certo, né? Acho que vai ficar bom. Aqui tá uns pallets que a gente vai usar também para o nosso galinheiro, que tá ali. Tá com uns projetos em andamento.
Porque é feio? Uhum. Fica feio? Ah, tá. Que merecia um verniz, na verdade. Depois. Isso protege a roupa de chão. Agora, estou com posição. Vai. Só arrasta ele. Calma aí. Mantenha arrastando pra cima. A vamos tentar passar por fora da... Uau. Aqui, ó. Tentar passar por fora. Vai. Arrasta pra cima, assim mesmo. Como se fosse pra escalar. Não, acho que por aí estamos muito longe. Mas aqui vai estragar tudo as coisas. Vai arrastar pra aqui. Vai fazer um... Eu já ia tombar ele. Arrastar até aqui e já tombar. Peraí. Deixa eu tentar fazer. Eu soltar pra tu. Aí, vai, vamos fazer o teste drive. Vai. Quem que vai fazer o teste drive? Nossa, ficou preto aqui. Põe parte aqui. Ajeitada. Tá ganhando forma, nossa. Tem que ser acho que um pouco mais pra trás pro joelho. Ô, mãe. Vocês estão de bota, luva, Mas é de chapéu, boa, mano. viseira. Esse aí também. Eu tô de chinelo e meia. Isso aí depois a gente... Só que isso aqui tá deitado assim. Mas é por causa que tem os... Talvez a gente tenha que... Sei. Não, é que tem que ser assim mesmo. A gente coloca de repente uma madeira aqui embaixo e prega. Esse aqui já não vira, mas esse aqui... Ele não vira, ele só tá na diagonal. Sim, é porque embaixo tem coisa calçando. Não, mas daí a gente corta uma fatia disso aqui, ó. Sim. Uma fatia. Não, Uma tem que fatia e colocar... bota ali, ó. Uma Depois a gente fatia. vê. Nossa, engraçado. Que legal. Uma fatia de madeira. Uma bolacha. Uma bolacha de madeira. Mais um pra colocar ali agora. Meu Deus. Não sei se tem aqui também. Tem pequeno, mas muito grosso aqui. E é isso, gente. O pai e a mãe estão fazendo isso. E a gente vai fazer aqui a lareira, né? Com esses tijolinhos ali. Tem mais, né? Aí aqui é um banco com uma madeira. Aí aqui é outro banco. E, gente, eu não tô enxergando direito porque tá muito sol. E tem essa madeira aqui também. Essa daqui que tem... Meu Deus, cadê? Aqui, essa daqui que tem em pé. Aí tem outra em pé aqui e tem outra em pé aqui. Que daí eles vão pôr umas luzinhas. E é isso. A gente já comprou até marshmallow, né, gente? Nem um pouquinho ansioso. Vou sentar aqui. Eu vou ficar aqui sentando enquanto eles estão lá. Zoom, super zoom. Tá dando zoom. Se meu pai cair, vai ser bem legal. Eu podia jogar aí, ó. Esse aí não consegue. Sim. Não preciso jogar, mas... Aí a gente faz uns pezinhos pra ele também. A gente ia comprar uma deixadeira também. Quer me ajudar? Mais pra trás, hein? A tua parte mais pra trás. Aí. Esse aí a gente faz Esse um... tem que ser o contrário. A gente faz um pezinho pra ele. Aí, parabéns. Palmas pra eles. Mas tá chique. Esse aí depois a gente dá um jeitinho nele. É. Ai, deu uma cansada. Pronto. Já podemos pegar o marshmallow.
Ó, mãe tá aqui botando tijolo com cimento. É cimento ou argamassa? Argamassa. Argamassa. Tem que confirmar, né? Diz que Ó. é pra colar. Ó. Billy, dá oi. Oi, Billy. Oi, oi, oi. Dá oi. Billy. Ó, aí aqui é os banquinhos, né? Aqui e outro ali. Aí a luz. Olha que luzinha, que bonitinha. Aí tem aqui e aí. Ó. Ela faz assim, põe a argamassa e tampa. Simples assim. A minha mãe, primeiro ela põe, né? A mãe põe primeiro. Daí depois ela só levanta pra pôr. Ó. Só tem que não passar argamassa no celular. Gente, o pai foi fazendo e quebrou a colher. Nossa, na câmera tá parecendo que o tijolo é muito mais, tipo, muito laranja, tipo, bem mais forte. Mas ele é, tipo, a cor de um tijolo normal, tipo, fraquinho. Não é tão laranja. Posso ajudar? Posso fazer de novo? Então levanta. Eita, segurei pelo lado errado. Aí. Acho que eu seguro o celular pra você. Segura o celular. Ai, meu Deus. Como que é? Levanta. Põe. Põe. Deita. Mais um pouquinho. Já foi. Toma para mim. Vai. Eu tô descalço. Minha perna tá toda branca. A outra também. Nossa, a mãe fez muito rápido. Falta pouco. Aí nessa tem que usar mais todos esses tijolos. Sim. Só isso. Acho que dá só mais 2 pilinhas aqui em cima. Acho que não dá muito. Eu acho que dá bastante. Quantos tijolos tem lá? Vamos lá contar, galera. Gente, né? Tem que pular porque eu tava dentro. Gente, mas essa matou a aranha. Diz que eu botei, né? Diz. Ó, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 43? 43. Tem 11? Ih, tá mais uns 4. É, Acho que tá muito escuro, tá muito escuro. Acho que eu tenho que parar de filmar. Tá. Deu. Tá gravando? Tô achando. Caiu. Quase que eu larguei ali. A formiga desceu antes de mim. A formiga desceu antes. Aí lá. Mais um. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8? Não, não dá mais. Vocês não bora? Não, tá demais, né? Conta quantos tem aqui na fileira, que são 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, vamos lá. A mãe lá dentro tá muito engraçado. Que agora a lareira já tá pronta e eu vou contar até 3 e a luz vai acender. 1, 2, 3 e... Ui! Gente, olha como que ficou lindo! As luzinhas, a lareira, os bancos, né, que a gente fez com os galhos do eucalipto. Aqui, tá com carvão ali porque a gente já usou ontem. As mesinhas, com tronco também.
fazer isso.